como é que é, malta do aço? Aqui vou eu de regresso do gym e vamos lá para mais um Road Talk. E agora sim, o Badass Vader ganhou com mais likes e com mais respostas ao tema que já tinha sido, que ele tinha sugerido já num outro vídeo, mas não conseguiu vencer. E agora sim, o homem, mais likes, mais respostas, foi o comentário vencedor. E o homem pergunta: carros que avariaram no meio das gravações. Vou desiludir, companheiro, porque tu estás à espera de já terem partido motores, explosões e bielas a sair de fora e turbos, compressores turbo a sair por o escape. Mas não, my friend, nunca aconteceu isso nas minhas gravações. Nunca nenhum carro barrou a pontos de, pronto, olha, motor fora, temos que reparar tudo, nada. Pá, das duas uma, ou tenho tido sorte, ou os carros efetivamente têm vindo muito bem preparados. Das duas, três, né? Alguma coisa dessas é de certeza. Mas não quer dizer que nunca tenham acontecido problemas. Aconteceu, sim senhor. Vou mencionar dois, mas não vou indicar, pá, os carros. Só puxar uma segundazinha que isto está mesmo a acontecer. Mas não vou indicar as pessoas ou o carro em questão, senão vocês já sei. A internet é muito boa e é muito má, e vocês calham a entrar no gozo, é gozo às pessoas, ou aos carros, ou aos preparadores, até não haver amanhã. Então, vou contar duas situações, mas não vou identificar os carros ou as pessoas. Tenho uma delas, que é a principal, esta, pá, eu acho super engraçada, porque foi um rapaz a falar comigo com um 206, a gente a falar antes das gravações, bem, o chaval falava maravilhas do carro, e eu não critico, porque os meus carros também falam maravilhas. O chaval só dizia: pá, este carro é barrota, é de dia à noite, é arranques, é velocidade, é idas à Alemanha, bem, o carro é pau para toda a obra, farto-me de fazer burnouts, é 30 por uma linha e o carro zero problemas. Portanto, quando a gente for gravar, tu não tenhas dó nem piedade, o rapaz a falar para mim. Podes-lhe dar pano à vontade, a gravação é mesmo para ficar uma gravação hardcore, é mesmo no mercy. E eu, epá, este vídeo vai ser um vídeo mesmo daqueles a escacar pedra, que a malta vai curtir à brava. Entramos para dentro do carro, ponho o carro a trabalhar, saio do nosso sítio, após eu que faço em primeiras filmagens de fora, motor, interior e tal, que eu depois vou usar como intro, e só depois é que vamos fazer a filmagem. Entro no carro, seguimos para a estrada, eu digo assim ao rapaz: má frente, posso-lhe só puxar uma segunda só para ver como é que ele se comporta, se foge, não foge e tal, pá, para ter a noção de como é que está o puxo do carro antes de começarmos a gravar, para a gente estar sempre ali na margem da segurança. A gente é boa, dá-lhe já uma primeira e uma segunda ao patrão. Não, é só mesmo cravar uma segunda só para sentir o puxo dele. Meus amigos, eu puxo uma segunda, o turbo enche, era um carro a turbo, e quando ponho terceira, na para a terceira, já não deu mais mudança nenhuma. O seletor barrou mesmo quando eu comecei a gravar. Ou seja, eu nem sequer comecei a gravar. O rapaz até ficou tipo naquela, fosga-se, estive aqui a falar uma hora bem do carro, que o carro faz e acontece, e ao primeiro puxo com o gajo da área, neste caso eu, a peça desmonta-se logo e o carro, pois, olha, acabou por não dar para filmar. Não conseguimos filmar, que o seletor partiu mesmo, os grampos partiram mesmo e não deu mesmo para desarrascar, e não conseguimos filmar nada. Foi um carro que a gente, o homem falou brilhantemente bem do carro, e nem sequer começámos as gravações, que o carro barrou logo. Acontece, pá, são coisas simples, uma avaria nada de especial, mas foi uma avaria que impossibilitou logo continuar as gravações, não, já não fizemos nada. Vou-vos dar um outro exemplo. Tudo gravado, carro tudo gravado, review, arranques, tudo o que havia para fazer, fizemos. Quando chegamos ao fim, eu faço sempre o tal arranque parado, só faço quando os donos o permitem. Lembrando, tudo o que eu faço nos meus vídeos, eu pergunto, depois eu corto essa parte no vídeo, mas conforme eu vou puxando, eu vou perguntando às pessoas: posso fazer, posso, dá, não dá. Depois na edição vocês não veem essas partes porque são cortadas para parecer que é tudo seguido, é a magia da edição. Perguntei ao rapaz: posso dar o arranque para o gajo? Dá-lhe, eu arranco, brrr, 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 tempo à maneira, tudo feito.
instalámos câmaras, tudo fixe, e o rapaz diz assim, olha, agora vou fazer uns arranquezinhos, tu filmas aí de fora e tal, para o vídeo ficar bacanão, sim senhora, bora lá. Tudo também, outra coisa que alguns de vocês não sabem, tudo o que é feito fora do carro, arranques, burnouts, travões de mão, traseiradas, se eu estou a filmar fora do carro, não é? Alguém tem que estar a conduzir. Isso é sempre feito pelos donos dos carros. Só quando eles não querem, ou não sabem, ou não se sentem à vontade para fazer, e me dizem, Yuri, está aqui chave, faz tu. Aí sim, eles seguram na câmara e eu dou o arregaço. Mas, para aí 95, 98% dos meus vídeos, esses arregaços mais hardcore, é sempre os donos dos carros que fazem. Mas adiante. Lá está, o rapaz foi fazer uns arranques, eu agarro na GoPro e é a mesma coisa. Primeira, segunda, quando vem à terceira, brrr, caixa de velocidades, que o cacete. Motor a trabalhar, tudo certinho, tudo correr, ainda metia, salvo erro, segunda e quinta, se não me engano, o resto não metia má mudança nenhuma, foi tudo com os porcos. Mas esse carro não foi da Roque. O rapaz engatou uma segunda e disse, não há problema, eu vou de segunda até casa e em casa reparo tudo isto com mais calminha, sem stress. Bom, malta, e foi assim duas situações divertidas, para não estar a alongar aqui com mais situações, já tive mais divertidas, mas estas foram assim as principais, um foi mesmo de reboque, não conseguimos desenrascar nada, e o outro engatou uma segunda e foi a andar, mas em grosso modo, como eu costumo dizer, as duas avarias que eu tive nos meus vídeos foi a ver com mudanças, caixa de velocidades, foi assim mais a ver com as mudanças. Motores, partir, turbos partirem, nada, zero, nunca tive esse stress nos meus vídeos. Tá pessoal, malta, na descrição vai estar as minhas redes sociais, as plataformas de apoio, vai estar tudo lá, meu Facebook, meu Instagram, tudo, sigam lá, se quiserem gravar carros, o meu e-mail está na descrição, yuri.vt@gmail.com. Em relação a este tema, na descrição, nos comentários, vocês deixem o vosso comentário. Já sabem, o comentário com mais likes e com mais respostas é esse comentário, vai ser o tema que eu vou abordar no próximo Road Talk. Também já sabem, se tiverem bué de likes, mas nenhuma resposta, não ganha, né? Tem que ter likes e respostas a esse comentário, mais que não seja tipo, eu voto neste, eu também quero este, pá, eu também quero este, eu ainda quero este. E a gente vê que é um tema realmente interessante, porque às vezes há malta que vai lá, põe likes, mas depois, quando o vídeo sai, efetivamente nem vão ver nada e só foram lá deixar o like, só porque sim. Tá malta, despeço-me com amizade e com uma segunda, e do meu tolete, e com a terceira. Fiquem bem. Grande abraço e agora está a aparecer aqui uma rotunda, fiquem por aí mais um bocadinho que eu tenho que dar aqui uma traseirada nesta rotunda, isto é só assim. E agora sai a escrever que não há amanhã. Vai malta, grande abraço, grande gajo, obrigadão por assistirem e por participarem dos vídeos, comentarem essas coisas todas. Gajo, aí é um piveta a pneu. É um pivete da borracha queimada!